E aí, seus zebrins, essas zebrins, beleza, galera? Galera, os perdedores ali, ó. Olha lá, ó. Isso que é futebol, galera. Isso que é futebol. Perdeu, mas tá lá brincando lá, galera. Tem que ser assim, não é que nem aqueles caras lá que brigou lá entre Corinthians e São Paulo lá no primeiro jogo da final lá. Agora vai ser o vídeo entre o Gigante, beleza? E o Adidas lá, galera, ó. O cara já vem tudo da Adidas lá, é nóis. Vamos ver se ele é bom, hein? Tenho fé, hein? Gigante. Olha que dica pra ouvir. Gigante. Quero ver hoje, você contra ele, ó. Eu contra quem? Você contra ele. Oi. A sua hora vai chegar ainda. Escolhe teu desafio já, escolhe teu desafio já. Três desafios. Desafio? Eu vou querer um toque. Um toque? Um toque. Tiro livre. Então o último é um contra um, cara. Um contra um. Quero ver. Posso começar já? Demorou. Primeiro as damas começa mesmo. É nóis, galera. Vamos pro desafio. Quero ver, você vai começar, mano. Ó, tô torcendo pra você. Não vou falar pra mais ninguém, mas tô torcendo pra você. Quero ver. O Crispim tá no gol, o Marco. Pode ir, pode ir? Tô machucado. Vamos lá, hein? Partiu. Bateu no meio do gol. No meio do gol, hein? Quero ver agora. Quero ver. Quero ver no canto. No canto, ele não pega. Partiu, gigante. Pra cobrança. Partiu, bateu! Quero ver o último, mais um. Quero ver. Partiu, gigante. Última cobrança, quero ver. Crispim no gol, Crispim animado no gol. Vamos ver, gigante, partiu. Ó, concentrou. Abriu as pernas ali, estilo Cristiano Ronaldo, estilo CR7. Gigante. Aquela concentração básica antes da cobrança, partiu, bateu! Pancada, mano. Outro golaço, mano. Outro golaço. Quero ver agora, mano. Quero ver esse cara aqui agora. Quero ver se fazer gol, hein. Você viu que ele fez dois. Quero ver se tem que fazer no mínimo um aí pra tirar essa vantagem. Partiu. Partiu. Murilo, vai pra cobrança. Ó, vamos ver, hein. Vamos ver se ele tem a mesma habilidade do gigante. Vamos ver. Partiu, Murilo. Pra cobrança. Partiu. Bateu! Chutou forte mais no meio do gol ali. Crispim defendeu a primeira. Segunda chance, partiu, Murilo. Pra bola, vai bater. Bateu! Golaço! Crispim nem mexeu, hein? Usou a mesma tática do gigante. Do gigante lá, aproveitando que o Crispim tá um pouco baixo. Partiu, Murilo, última chance pra empatar tudo. Partiu, bateu! Crispim foi esperto agora. Foi pro canto. Agora eu quero ver, hein? Partiu, o gigante vai jogar primeiro agora. Murilo vai começar o desafio. Partiu, o gigante jogou. Murilo bateu pra fora. Vamos ver, segunda chance. Gigante jogou, Murilo pegou de primeira, bateu no travessão. Será que vai voltar? Agora, hein, mais uma chance, hein. Última chance agora do Murilo, hein. Partiu, gigante jogou, Murilo de primeira, bateu pra fora. Não fez nenhum, hein. Não, mas eu quero ver golaço, então. Quero ver golaço, então. É, Murilo. De? Partiu. Bora. Murilo jogou, gigante. Partiu de primeira pra fora. Partiu. Partiu, Murilo jogou, gigante. Bateu! Quero ver o último golaço, então, épico. Quero ver golaço. Você falou que ia fazer golaço. Quero ver golaço, então. Partiu. Partiu. Ó, Murilo vai jogar aí. De bike. Ele falou que quer de bike. Jeito que veio, bateu! Não, você ganhou aqui, mas quero ver no contra um. Quero ver no contra um. Não, é. Tá dois gols de diferença. 3-4 a 1 pra mim. Dois gols de diferença. Três gols de diferença. 3 gols de diferença. Se eu fizer, acaba. Partiu.
Ó, um contra um, hein? Um contra um, hein? Ó, gigante, já errou o bote ali. Murilo. Opa, passou. Gigante, deixou o gigante pra trás, caiu, bateu pra fora. Crispim, jogou. Ó, quem, se o gigante fizer, acaba. Se o Murilo fizer, ele continua o jogo, hein? Ó, partiu, passou. Passou de novo, partiu, vai bater. Opa, cara a cara ali. Quase que a bola não saiu, hein? Não saiu a bola, hein? Murilo, o gigante... Boa, ô gigante. O que que tá acontecendo, gigante? Senti a pressão, meu. Um gol, pressão. Vamos lá, hein, gigante. Crispim, jogou. Ó, vai dominar. Ó. Ó, opa, gigante deu um carrinho ali na bola, hein, na bola. Opa! Você, gigante? O que, que foi, gigante? Falta só mais um. Se ele for já. Se ele fizer mais um, empata, gigante. Você tava 3 gols. Ó, bola jogada. Vamos ver, hein, gigante. Ó, gigante. Foi bola na mão, então segue o jogo, hein? Dominou. Ó, levou pra direita. Opa, caiu, hein? E agora, hein? Gigante, ele o goleiro. Saiu o goleiro. Opa! O golaço do gigante vai parar. Opa!